Esse é o canal da Karine Ribeiro. Oi, gente, esse vídeo é pra falar um pouquinho desse creme aqui, dessa máscara. Dream Cream, da Lola Cosmetics. É, se eu não me engano, tem em três tamanhos. Esse é o médio. Não, não. Tem três, esse é o pequeno, eu acho. Esse aqui é de 450 gramas. Aí, se eu não me engano, tem 1 quilo. E daí tem o de 3 quilos. Quanto maior é o pote, mais você vai ver que o preço por grama, no caso, fica mais barato, né? Obviamente. Não é um creme muito barato. Eu já falei bastante sobre Lola Cosmetics aqui no meu canal. Sempre comento, porque realmente eu acho que são produtos de qualidade e vale a pena comentar. Então eu sempre tô fazendo resenha aí sobre os produtos do Lola, e agora é esse Dream Cream. Gente, eu acho que o nome não podia ser mais perfeito do que é, porque realmente é um creme dos sonhos, assim. Primeiro que a textura é absurda e o cheiro é absurdo. Gente, o cheiro é muito bom. Ó, a textura é assim, ele é meio amarelado e ele é super creme mesmo, ó. Ele é bem consistente e o cheiro é divino, gente. Eu acho que eu nunca cheirei nada assim pra cabelo que fosse tão gostoso, sinceramente. Eu acho que, meu, não tem nada que ganhe o cheiro dessa máscara. É uma máscara que a própria Lola fala que é de reestruturação. Reestruturação? É, né? Que tem hidratação, nutrição, reconstrução. Não é reestruturação, reconstrução. Então, a própria Lola Cosmetics, ela fala que essa é a máscara de reconstrução da marca, né? A Dream Cream. Então, no cronograma seria para reconstrução mesmo. Gente, não tenho o que falar. É o melhor creme que eu já usei na vida no meu cabelo. Provavelmente eu vá comprar o maior, eu comprei agora o de 450 só pra provar mesmo. Então provavelmente eu vou comprar eu tô querendo comprar o de 3 quilos, sinceramente. Não sei se, tipo, quando chegar eu vou olhar e vou falar, meu Deus, que exagero. Mas eu tô querendo comprar mesmo o de 3 quilos, porque realmente é uma máscara que, se você usa, se você cuida do cabelo, se você é uma pessoa que realmente tem um tempo pra fazer isso, meu, é a melhor. Você vai notar que é a melhor máscara, uma das melhores que você pode usar, assim. Ela hidrata de uma maneira muito boa, reconstrui mesmo, né, gente? Principalmente as pessoas também que colocam química, que modificam o cabelo. Meu cabelo é super cheio de química por causa do vermelho, então é todo complicado. E assim, ela faz uma reconstrução incrível no cabelo, incrível. Eu acho que é uma das melhores máscaras da própria marca. Eu tô ainda pra comprar outras da marca, pra testar e tal, vou fazer resenha pra vocês. Mas realmente, e pelo que eu vejo também de outras postagens, de outros canais, outras meninas comentando, realmente uma grande maioria fala muito bem desse creme. Então, assim, eu super recomendo, é muito bom. E se você, meu, tem alguma dúvida em termos de testar, é um creme carinho? É um creme carinho. Mas vou te dizer. Se você realmente comprar um pra testar, você vai ver que vai valer a pena. Aí você, quanto maior o pote, que você foi o que eu falei, quanto maior o pote, mais você vai ver que vai ficar mais barato. Então, provavelmente eu tô querendo comprar o de 3 quilos, pra que realmente eu ganhe, né? Porque o de 3 quilos, se eu não me engano, eu não vou saber agora pra vocês o preço. Mas esse aqui foi 50 e poucos reais. O de 3 quilos não é nem 200. Reais, não chega a 200. Então, se você for fazer as contas, quatro desses já daria 200 reais. Quatro desses seria menos que 2 quilos. Já seria 200 reais. Ou seja, comprar 3 quilos por cento e. Deve ser uns 150, se eu não me engano. Agora eu não me lembro o preço. Mas assim, vale muito a pena.
Mas eu recomendo também fazer o teste antes, né, gente? Eu sei que é uma máscara que todo mundo fala bem. Eu também tô aqui falando super bem dela na resenha. Mas assim, a gente nunca sabe. É o que eu tenho falado em outros vídeos sobre cabelo. Cabelo é uma pessoa grudada na sua cabeça. E ela tem vida própria, ela tem, sabe, jeito próprio. E você tem que ir descobrindo, porque não tem boca. Então você tem que ir descobrindo o que combina com o teu cabelo, o que dá certo com o teu cabelo, o que não dá. E às vezes, o cabelo que deu certo com 90 mil pessoas, no teu não dá. Entendeu? Acontece isso, gente. Acontece. Então, assim, eu recomendo se realmente é a primeira vez que você tá testando essa máscara, mesmo que seja queridinha do mundo e a minha queridinha também agora. Ainda assim, eu recomendo comprar de 450, testar e daí depois ir pro maior. É isso, gente. Eu super gostei. E essa é a resenha. Gente, fica hidratado, fica gostoso, cheiro maravilhoso. E segura a hidratação assim. Segurou no meu cabelo 3 dias sem lavar. Perfeitamente. Assim, segura muito bem a hidratação. Fica macio, fica gostoso e cheiroso. 3 dias assim sem lavar. Então, gente, super recomendo. É isso. Eu tenho mais uns produtinhos que eu andei comprando também. Vou fazer mais resenha e voltar a fazer maquiagem também um pouquinho. Geralmente eu faço umas maquiagens, mas é coisa rápida também. Não quero, tipo, são só ideias assim pra gente que, pra mães e pra meninas que não tem muito tempo e não tem muita, né? Eu não faço grandes maquiagens, mas eu gosto. É uma coisa que eu gosto de fazer. Então, vou voltar com os videozinhos de maquiagem. E por enquanto é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você não se inscreveu no canal, convido você a se inscrever. Eu falo bastante sobre o meu cabelo também, a manutenção do cabelo vermelho e enfim, tudo que, né, do mundo do cabelo vermelho eu falo bastante. E como requer muita manutenção o cabelo vermelho, então geralmente eu sempre tô vindo falando sobre máscaras diferentes, sobre cronograma capilar, sobre um monte de coisa. Se você se interessa por tudo isso, é só se inscrever no canal e esperar os próximos vídeos, tá bom? É isso. Um beijo, gente, e até o próximo vídeo. Tchau. Esse é o canal da Karine Ribeiro.